Instituto Educacional São José. Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Gracilene, do nível 1 à tarde, e as professoras Jarliane, Ana Tereza e a professora Layara estarão também com vocês, dando essa participação agora nessas nossas aulinhas online, certo? Porque o momento agora é de cada um ficar na sua casa, tá certo? Se protejam e se cuidem, tá certo? Olha só, pessoal, como nós costumamos sempre fazer em nossas aulinhas, nós vamos começar sempre com a nossa rotina diária, que nós começamos sempre com a nossa oração, não é? Na nossa rodinha. Não dá para fazer nossa rodinha, mas vamos fazer a nossa oração coletiva. Tudo que a tia fala aqui desse lado, você repete desse lado aí, tá certo? Então, ó, juntou a mãozinha, isso, fechou os olhos. E tudo que eu falar, você repete, tá certo? Vamos lá. Papai do céu, obrigado por este dia. Nos abençoe, nos proteja e cuide de todas as pessoas que nesse momento necessitam de ti. Te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Olha lá, palmas bem fortes para Jesus. Ei, legal. Pois olha só, gente. Hoje são 13 de abril de 2020, certo? E ontem foi o quê? Ontem foi 12 de abril, domingo de Páscoa, não foi? Isso, você ficou em casa comemorando o domingo de Páscoa. E você já descobriu com a sua família o verdadeiro significado da Páscoa? Isso é a ressurreição de Jesus. Mas o que é ressuscitar? Ressuscitar é nascer de novo. Jesus, quando morreu na cruz, ele não ficou morto. Ele ressuscitou no terceiro dia. Jesus mostrou que ele é mais forte do que a morte. Então, que Jesus é vida nova. Jesus é alegria. Por isso que nós temos o coelhinho, nós temos o ovinho de Páscoa. Mas por que o coelhinho, tia? Porque o coelhinho, ele é um bichinho que dá muita vida. Ele dá muitos filhotinhos. E o ovo, o que é que nasce dentro do ovo? Sempre nasce uma vida, não é? Você conhece um bichinho que nasce dentro de um ovo? Isso, pintinho. O pintinho nasce dentro de um ovo. É por isso que o coelho e o ovinho, eles são símbolos da Páscoa, porque eles representam vida, tá certo? Vamos cantar agora a nossa musiquinha do coelhinho, porque daqui a pouco tem uma tarefa bem legal, tá certo? Vamos lá? Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Um ovo, dois ovos, três ovos assim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. Coelhinho da Páscoa, que cor ele tem? Azul, amarelo, vermelho também. Azul, amarelo, vermelho também. E por falar em coelhinho, e por falar em ovinho, pede para o adulto que está pertinho de você, isso, pede para pegar o livro de caligrafia, e no livro de caligrafia, abrir a página 87. Vamos lá? Olha lá o que tem na página 87. Quantos coelhinhos vocês estão vendo na página? Vamos contar? 1, 2, 3 coelhinhos, muito bem. E quantos ovinhos tem? Vamos contar? 1, 2, 3 ovinhos. Pois agora, vamos levar cada coelhinho para seu ovinho. Vamos lá? Primeiro coelhinho, levou para seu ovinho. Muito bem. Agora, o segundo coelho, vamos lá? Leva ele seguindo o tracejado. Olha só, bem bonito. Levou para o segundo ovo, muito bem. Agora falta quantos coelhinhos? Só falta um. Vamos lá? Leva o coelhinho lá para o último ovinho. Levou? Ótimo, parabéns. Agora tem mais uma questão. Quantas palavrinhas tem aí? Vamos contar? 1, 2,
três palavrinhas. A primeira palavra começa com que letra? P. Muito bem, nós temos a palavra Páscoa. Então, vamos cobrir cada letrinha bem bonita e bem caprichada. Isso, eu sei que vocês conseguem. Vamos lá? Palavrinha Páscoa, cobriu. Qual é a última letra? Isso, letra A. Agora, vamos para a segunda palavra. Qual é a segunda palavra? Isso, ovo. Quantas letrinhas tem ovo? Vamos contar. Um, dois, três letrinhas tem a palavra ovo. E na última palavra, nós temos a palavra coelho. Isso, vamos cobrir também as letrinhas que formam a palavra coelho. Certo? Isso, muito bem. Olha só que tarefinha legal, não foi? Vocês capricharam. Muito bem. Agora, nós vamos continuar as atividades, certo? Vocês lembram que em sala de aula, antes da gente ter essa pausa, né, por conta do que está acontecendo, nós estudamos muitas letrinhas, entre elas as vogais. Lembra quais são as vogais que nós já estudamos? Quem sabe contar quantas são? A, E, I, O, U. Quantas vogais? Cinco vogais. Qual a primeira vogal? A. Vogalzinha A. Quem sabe dizer o nome de um desenho, de uma figura que começa com a letra A? A de quê? De abelha. Muito bem. De quê mais? A de avião. A de abacaxi. Muito bem. Depois da vogal A, quem é a próxima? É, isso. É de elefante. Olha só, o E de elefante. E o que mais começa com a letra E? É escola, é de escola. Qual é a próxima vogal depois da vogal E? Ah, essa aqui é muito fácil. É só um tracinho, ó. É só um I. Isso, olha lá a letra I. O que começa com a letra I? Índio. Quem sabe fazer o som do índio? Isso, I de índio. Qual é a próxima vogal? Ó, ó de quê? De ovo. Olha só, nós acabamos de fazer a tarefinha do ovo, não foi? Então, ó de ovo. E a última vogal? Quem lembra o nome dela? Isso, U de uva. E U de urubu. Vamos falar novamente? A, E, I, O, U. Agora, vamos escrever no A. No A, tia, sim. Vamos fazer a vogal A no A. Ó, colocou o dedinho, subiu, desceu, cortou a letra A. E o O, como vamos fazer o O? Faz o O bem redondinho. Como vou fazer o I, tia? Tracinho. Tia, e a vogal E? Outro tracinho. E faz um tracinho embaixo, um tracinho em cima e um tracinho no meio. E a vogal U? Sul, desceu, deu a voltinha, subiu. É muito fácil fazer as vogais, não é? Já que é muito fácil fazer as vogais, pois também é muito fácil cantar as musiquinhas das vogais. Você já sabe como é a musiquinha, canta bem bonito para mamãe e papai também aprender, tá certo? Vamos lá! A, A, faz a abelhinha. E, E, faz a escovinha. I, I, faz o índiozinho. O, O, o óculos da vovó. U, U, U de urubu. U, U, U de urubu. Isso! Será que os papais aprenderam a cantar a musiquinha das vogais? Depois você ensina, tá bom? Olha que legal! Nós já falamos sobre a Páscoa, já falamos sobre as vogais, já deu para lembrar de muita coisa, não foi? Pois agora você não pode esquecer também dos numerais. É, dos numerais, porque os numerais, eles estão em todas as partes. Para onde a gente olha, a gente enxerga as vogais. Os numerais, a gente enxerga os números no celular da mamãe, no controle remoto, nos produtos de alimentos,
Então, que os números estão em todas as partes, não é? E nós devemos aprender para reconhecer os numerais. Vamos fazer a nossa canção dos numerais para a gente dar uma relembrada dos números. Depois, nós vamos brincar com os números, tá certo? Primeiro, vamos só lembrar da canção dos números que a tia ensinou na sala para você lembrar da contagem, tá certo? Mas vocês já sabem. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou mostrar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok? Pois agora, ó. Todo mundo coloca a mãozinha para trás. Colocou a mãozinha para trás. Nós vamos brincar do jogo do ligeiro, tá bom? A mamãe pode participar. O papai. Deixa eu ver quem mais. Quem tá pertinho de você. O adulto que estiver perto de você. Coloca todo mundo a mãozinha para trás. Vamos lá? Aí eu vou falar um numeral, tá certo? Aí você, com os dedinhos, representa o numeral, ok? Vamos lá. Jogo do ligeiro, número 3. Como é o 3 no dedinho? 3, 3, esse é o 3. 3, 3, esse é o 3. Jogo do ligeiro. Tem que botar as mãozinhas para trás, rápido. Jogo do ligeiro, número 10. Como é o 10? Rápido, rápido. 10, 10, esse é o 10. 10, 10, esse é o 10. Jogo do ligeiro, número 5, 5, 5, esse é o 5, 5, 5, esse é o 5, jogo do ligeiro, e agora qual será o número, qual será o número? Desafio, agora coloca 0 dedinhos, e aí vai ter dedinhos no 0? No 0 não tem nada, então coloca nada, 0, 0. Esse é o zero, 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 esse é o zero não tem nada, então ligeiro de novo, jogo do ligeiro, isso, agora número 4, 4, 4, esse é o 4, 4, 4, esse é o 4, muito bem, olha só, nós já aplicamos com todos os numerais. E nós já lemos todos eles e brincamos com alguns, não foi? Pois agora, a nossa aulinha de hoje acabou. Eu vou finalizar dando um abraço, um beijo no coração de vocês. E até a próxima aula. Tchau!